senhores, com grande satisfação, pedimos a sua atenção para iniciarmos o ato solene da Câmara Municipal de Cantagalo em homenagem ao escritor cantagalense Euclides da Cunha. Durante este ato solene, será seguida uma chama que alimentará a pira e queimará em homenagem a Euclides, no município paulista de São José do Rio Pardo, dando início naquela terra à 97ª Semana Euclidiana. Durante o ato, também participaremos da apresentação teatral Cantos de Euclides, de autoria do escritor Tiago Cascabulho e produzida e encenada pelo coletivo teatral Sala Preta, oriundo do município fluminense de Barra Mansa. Temos a honra de contar com a presença de um dos orgulhos da nossa cidade, a Sociedade Musical 15 de Novembro, que irá abrilhantar a cerimônia. E nós agora iremos aí registrar as presenças, autoridades que aqui se encontram. Em primeiro lugar, registrando aí a presença do vice-prefeito Jorge Ernesto Pinto Fara, representando o prefeito Guga de Paula. Também dos vereadores do Poder Legislativo Cantagalense, logicamente, além do presidente Ciro Fernandes Pinto, temos vereadores Toninho Guimarães, Heitor Villanova Burger, Rocimar Berim Ladeira e a vereadora Renata Huguenin. Ainda estamos consignando as presenças do Dr. Clélio Hertal, da professora Fanny Teixeira Braim, diretora da Casa Euclides da Cunha, da Elane Cunha, sobrinha da terceira geração de Euclides da Cunha, da Anabelle Loivos Considera, professora da Faculdade de Educação da Universidade Federal do Rio de Janeiro, da Anélia Montepiari Pietrani, que é professora da Faculdade de Letras da UFRJ, do Tiago Cascabulho, escritor, autor da peça que será encenada hoje, do livro Quatro Cantos de Euclides, inclusive livro esse que inspirou a peça, do Alexandre Magno Duarte Jorge, que é o gerente-geral da Lavarde, da Rosângela Campanati, diretora do Colégio Euclides da Cunha, da Gilma Guzzo, proprietária do Hotel Fazenda Pesqueira da Aldeia, Dr. Edmur Rodrigues Lutherbach, presidente da Academia de Letras, Academia Fluminense de Letras, do professor Luiz Fernando Sanginis, que é professor da UERJ. O secretário de Turismo, José Alberto Considera. Da Assessoria de Esportes, Janilson Meirelles. Secretaria de Educação e Cultura, está aqui representada a secretária Clênis, pela professora Darlene Machado de Souza. O pastor Arlênio Gomes, da Igreja Assembleia de Deus. A professora Maria Lúcia Fara Noronha, diretora do CEDER de Cantagalo. Do Márcio Longo, assessor de planejamento da Prefeitura de Cantagalo. Do Alex Vieitas, presidente da GEAC, Grupo Euclidiano de Atividade Cultural. Nós gostaríamos agora então de passar a palavra às pessoas, logicamente, que forem chegando, nós iremos consignando as presenças. Gostaríamos de passar a palavra para a abertura desse cerimonial, o presidente do Poder Legislativo Cantagalense, que é o vereador Ciro Fernandes Pinto. Boa tarde. Bom dia a todos. Gostaria de convidar o vice-prefeito Jorge Fara, representando o executivo, para que possa ficar aqui do meu lado, o nosso representante do executivo cantagalense, já que o prefeito infelizmente não pôde vir, mandou seu representante. Ilustríssimas autoridades presentes,
caros colegas vereadores presentes, prezados visitantes, queridos munícipes e cidadãos cantagalenses que vieram prestigiar este ato solene em homenagem ao incomparável Euclides da Cunha. Sintam-se todos acolhidos e muito bem-vindos. Declaro abertos os trabalhos do dia e convido todos os presentes a ouvirem o Hino Nacional Brasileiro, executado pela Sociedade Musical 15 de Novembro.